Me 10 segundos. Segura aí, DJ. Me 10 segundos. Olha, gente, eu confesso uma coisa pra vocês agora. Em 20 anos de carreira que eu tenho no rádio, nunca eu tinha sentido a emoção dessa aqui com 55. Aqui foi uma emoção. Calma aí, chegando é a torcida do amigo alemão. Valeu, alemão. Cadê a torcida da minha amiga Rejane? A Rejane é daqui, viu? A Rejane é desse lugar, viu? Cadê a torcida da minha amiga Lizinda Botelho? Cadê a torcida da minha amiga professora Edmine? Beleza. Beleza. Olha, vamos começar, né? Gente, a festa tá muito boa, mas tira a cera do ouvido, preste bem atenção, e não ouvi demais, porque aqui você só ouve a verdade. Futuro prefeito de Itarema, Bino Monteiro, doutor Rafael, a todas as torcidas, muito obrigado. Muito obrigado que vocês animam a festa e dá mais a certeza que Bino Monteiro vai de novo. Que é Bino Monteiro no dia 2 de outubro. Nosso vice-prefeito, doutor Rafael, também meu abraço. Quero dizer, gente, temos motivo suficiente para voltar em Bino Monteiro, principalmente a população de Oriente, Marcelo Xavier, que sofria com a necessidade de água, e Bino Monteiro resolveu. De água vai ser resolvida. Está sendo concluído o projeto de abastecimento d'água lá em Comondongo, que era um sonho daquela população. E eu quero dizer a vocês, meus amigos, um projeto que eu vejo que Bino Monteiro vai fazer em 2017 é uma questão da ampliação do atendimento odontológico, dentista para todos os itaremenses. É um projeto que Bino Monteiro tem, porque temos andado nas casas e temos visto que é uma realidade que precisa. Do nosso candidato, ele tá ali embaixo, não sei porquê. Cowboy, vem pra cá, cowboy! Não vem não? Beleza, meu irmão, fica aí com Deus, viu? Fica com Deus. E outra coisa, ele ensaiou hoje outro verso. Isso é seu Oriente. Ele não quer não, ele não quer não. Deixou uma vontade. Nosso amigo alemão tá aqui, cadê o alemão? Cadê a torcida do alemão? Alemão, venha pra cá, meu filho, venha. Venha. Vem aqui com o palanque. O povo precisa me ver. O povo precisa de você, alemão. Meu amigo, eu quero ver, eu quero. Mas deixa eu chamar aqui primeiro os que estão presentes aqui, e rapidinho. Quero chamar a irmã Glaís, cadê a torcida dela, da irmã Glaís? Aquele abraço, irmã Glaís, pode subir.
tá certo? Olha, Miguelinho Monteiro tá por aí. É uma pessoa formada, tem qualidade e tem sentimento! O nome dela é Professor Edilene! Vai, Dona Edilene, é com você! Boa noite, Ariente! Eu não ouvi, vamos lá, gente. Boa noite, Ariente! Agora tá bonito! Minha gente, é com muito prazer que eu estou aqui hoje, nesta belíssima comunidade Oriente, localidade. Olha, lembrando que nós estamos aqui ao vivo. Estamos ao vivo no nosso canal. Olha, João, filma, eu vi um povo, filma o povo. Agora se quer todo mundo balançando a bandeira. E a mãozinha vai estar aqui no celular aqui em cima aqui, ó. Estamos ao vivo para todo o Brasil. Dá um tchauzinho, dá um tchauzinho. Escuta esse aí, dá. Alecá, filma o povo, alecá, filma aí, filma. Filma o povo aí, vamos lá. Eita, menino. Vamos chamar mais um aqui. Essa vem com o número 15.555. Vem pra cá, professora Ieda Barroso. Gente, primeiro eu quero agradecer muito a minha família que está sempre do meu lado, aos meus amigos, aos meus apoiadores. Eu me chamo Edilene Alves, sou candidata pela primeira vez. Quero muito representar vocês na Câmara de Vereadores. Sou mulher de muita garra e coragem. Quero trabalhar pelo social, quero cuidar da nossa gente. E junto com o Pino Montei, Dr. Rafael, continuar esse trabalho. Meu número é 4755, estou com o Pino Monteiro, com o número 55. Beijo no coração de vocês, até mais! Olha aí, menino, faça a profissão bonito! Valeu, Edilene Alves! Nome do senhor Bruno Monteiro. Eu tenho a intenção de pedir um voto para a nossa amiga Regiane, que é daqui da localidade de Oriente. Mas eu quero também pedir um voto todo especial para o nosso prefeito Bruno Monteiro, que em nome de Jesus Cristo será vitorioso dia 2 de outubro mais uma vez, contando a vitória do povo. Prefeito Bino Monteiro, valeu, valeu, DJ, valeu. Vamos chamar mais uma aqui, chamar mais uma. Vamos chamar mais uma, essa agora vem em moral. Aprendeu a usar o microfone, agora usa com gosto de gás. O número dela é 43855. E o nome dela é A vocês. Novamente, para continuar, e quero pedir um voto para o seu amigo aqui em Ambalaia, com o número 7355, e que fique gravado na mente de cada um de vocês, que o melhor para Ipanema se chama Binu Montei. Binu Montei, muito obrigado. 7355, valeu, Ambalaia. Essa ligeirinha, ligeirinha. Vamos chamar mais um, esse agora vem lá das comunidades maravilhosas. Ele com o número 43155. Vem pra cá, meu amigo Dedé Rosário. Boa noite, povo de Oriente, de comunidades vizinhas e todas as comunidades que estão aqui nessa grande festa. A gente tem que estar lutando por quem está lutando pelo povo. Hoje, só quem briga pelo povo se chama Bino Monteiro. Ele sim, o povo veio ter a oportunidade nas mãos do senhor Bino Monteiro, porque sempre era nas mãos dos poderosos. Mas Bino Monteiro veio.
fazer este voto de confiança a este homem, que se Deus quiser, ele vai trazer mais progresso para todos vocês de toda a localidade, como ele tem trazido a melhor coisa do Itarema, que é a água, que todos precisam, que a água é saúde, água é vida, e é o que ele mais tem batalhado para trazer para esse povo do Itarema. Eu quero agradecer aqui meu amigo Zé Orlando, que hoje foi pela primeira vez ao nosso comício em Itarema. E meu muito obrigado. O número do seu menu, 55. E o meu, 71,55. Meu muito obrigado. Valeu, menino, eu sou o taxista. Aquele abraço a você. Valeu. Olha, DJ, segura um pouquinho aí. Um abraço aqui, meu amigo Josa, Fabilena, a família Marieiro. Tá aí, família Marieiro, tá?